esse buraco começou a crescer, a gente vem ficando com medo, né? Aí eu já vivia doente. Aí agora me atacou a depressão, a ansiedade. E aí a gente escuta barca aí toda hora caindo, barreira. E aí a gente fica com medo. Tem hora que é tão forte que balança as janelas, balança.